qual era que o sol dos bois o tempo arrefeceu um vento frio apareceu. As ondas estão agitadas. Na praia do Cabo do Mundo, com muitos barcos ao fundo, navios iluminados, tons de cinza envergonhados, duns rosas salmão, misturados. Numa tela gigante desenhados, com pinceladas esbranquiçadas, uma maré ainda a encher, e nas rochas a bater, barulho encantador do mar, a sobrepor aqui a registar o que vi, o que faço e o que senti. Numa segunda-feira de Páscoa, de 21 de abril de 2014, quando a semana começa, e a noite reaparece. Custa-me a despedir deste barulho. Das ondas do mar nas rochas.
embeleza a natureza e transforma em beleza. E como se costuma dizer, já fui muito feliz aqui. Por isso, repito a proeza. Sempre com gentileza. De poder estar. E o mar acompanhar.